Salve amigos do canal Luan, tudo bem com vocês? Vamos falar hoje um pouco sobre o Alfa Romeo 155, esse que é como se fosse um Fiat Tempra Gourmet, o irmão mais rico do Fiat Tempra, que contava com motor 2.0 16 válvulas, turbo de 190 cavalos e 30 kg de torque. Ele pesava menos de 1.400 kg, tinha tração integral e câmbio manual. Então a dinâmica do carro era muito boa, principalmente em países onde o inverno era muito rigoroso, então a tração integral desse carro ajudava ele nessas condições ali adversas. E não só isso, mas também na arrancada, nas curvas, a estabilidade desse carro é muito boa. Não é à toa que esse carro teve uma versão de pista de DTM que fez muito sucesso na época dos anos 90, com motor V6 aspirado, gerava mais de 9.000 RPM, saía até fogo do escapamento. Era uma versão de pista mesmo, muito insana. E nós temos aqui um carro que tem o DNA do Fiat Tempra, né? O motor, por exemplo, é um 2.0 16 válvulas turbo, muito semelhante ao 2.0 16 válvulas que tivemos no Brasil, só que era aspirado, e esse daqui é turbo. Enquanto o Tempra turbo do Brasil era 8 válvulas, né? Então é diferente ali, uma escola muito interessante que nós vamos conferir tudo aqui no vídeo de hoje. Então bora para o nosso test drive com o primo rico do Fiat Tempra. A Alfa Romeo é conhecida pelos belos designs que ela fez, e com esse carro não é diferente. Ele, por mais que tenha linhas retas, quadradonas, muito semelhantes aos carros ali do final da década de 80, são linhas bem harmônicas e o design do carro acaba casando muito bem com a proposta dele, que era uma versão de pista, né? Porém, a Alfa Romeo ali do final dos anos 90 teve designs revolucionários, né? Com designs bem marcantes, com linhas bem arredondadas, bem diferente desse carro aqui, que marcou ali o fim de uma era da Alfa Romeo, que era mais quadradona. E o Fiat Tempra acabou bebendo muito desta fonte, porque o design é muito semelhante ao design desse carro. Até mesmo o grafismo do painel, do interior, não só o design externo, né, mas lembra muito. Nós tivemos aqui no Brasil o Fiat Tempra Turbo, que tinha um motor 2.0 8 válvulas, e era um carro mais rápido do Brasil daquela época, inclusive a cor do vermelho dele, o vermelho daquele carro era muito bonito. Esse carro é um 2.0 16 válvulas turbo, que nós só tivemos no Brasil aspirado. Então essa escola italiana ali é muito interessante. Você vê que a Alfa Romeo, ela tem um pedigree de pista, um pedigree mais esportivo, e a gente vê tudo isso não só nessa 155, como também no nosso Fiat Tempra, que é um carro que infelizmente caiu em mãos erradas, né, com o passar do tempo. Ele acabou sendo um carro desleixado na parte de manutenção. Era um carro que exigia sim uma atenção especial na parte de preventiva, de fazer manutenção, de cuidar do motor, porque era um carro que tinha uma tecnologia muito à frente do seu tempo. E aqui no Brasil a gente sabe que o brasileiro só leva o carro no mecânico quando quebra, né, na grande maioria das vezes, e isso acabou fazendo com que o Tempra tivesse uma imagem queimada, né, literalmente, porque muita gente não fez as manutenções preventivas na época que era para ser feito. Mas que é um grande motor, esses motores, né, que veio da Alfa Romeo, são fantásticos. Tanto o 8 válvulas quanto o 16 válvulas tem sim sua história, né, na Lancia, inclusive, aquela marca de rally muito famosa, sabe, ela que ajudou a produzir o motor 16 válvulas desse carro, que é o mesmo que nós usamos aqui no Fiat Tempra Nacional. Então é muita escola italiana envolvida, muita história de pista quando a gente fala de Alfa Romeo e de Fiat Tempra também. Galera, esse foi o vídeo que eu queria trazer para vocês, falando um pouco sobre esse grande carro. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like, que isso é muito importante para o canal, se inscrever aqui no canal do YouTube e me seguir lá no Instagram também, que é @oluan.youtube. Beleza? Vou finalizando o vídeo por aqui então. Muito obrigado a todos, tudo de bom para vocês. Valeu, falou!